Fala galera, aqui é o Paulo Miranda do canal Paulo Miranda USA. Hoje nós estamos aqui torcendo agora de mais um dia de trabalho. Hoje nós estamos fazendo aqui uma reforma em uma casa aqui na cidade de Hartford, capital de Connecticut. Olha aí pra vocês verem, galera. Pensa no frio que tá hoje, hein? É isso aí, pessoal. E estamos terminando mais um dia de serviço. Graças a Deus, galera. E vamos lá. Voltar pra casa, vamos bater um bate-papo. E é isso aí, galera. Vamos abastecer o carro ali. Então, galera, já abastecemos o carro. Agora estamos a caminho de casa. Quanto tempo mais ou menos está faltando, Thiago, aí no GPS? 55 minutos para chegar dentro. Aí, 55 minutos. Geralmente é engraçado, né, Thiago? Todo, a maioria dos trabalhos que a gente faz é sempre assim, uma hora de casa. Máximo que a gente pega ali uma hora e 15, uma hora e 10, mais ou menos. Tem os trabalhos próximos de casa, mas geralmente os trabalhos que a gente faz é tudo mais de uma hora de casa, entendeu? E sempre é assim, né, galera? Tipo, aqui na América é normal, né? No Brasil, se a gente fosse fazer uma hora de viagem para trabalho, era viagem, né, Thiago? Era muita coisa. Aqui, né? Não é nada, mas... aqui não é nada, aqui todo dia, galera, é isso aí, é o batente. Por isso que a gente sempre fala, aqui na América a galera, sabe, tem que pegar firme. Entendeu? América é pra todos, mas nem todos são pra América. Isso é uma dica, hein, galera. Entendeu? É bom lembrar que ao mesmo tempo a gente tá no norte, indo pra lado de Massachusetts, né? De Boston. Uhum. E outro dia a gente tá pro lado de Nova York. Nova York. Pro lado, né? Indo pro lado sul. Né? Então a gente, esse trajeto a gente sempre tá fazendo. A gente sempre durante... tá fazendo essa área em volta, né? Durante. Trabalho aí, né? É, galera, caminhada. Essa é a nossa rotina aí, galera. O dia a dia nosso. O nosso dia a dia. Então a gente sempre pede a Deus aí pra guardar a gente na estrada, entendeu? Pra evitar acidente. Porque nesses 9 anos de América a gente sempre vê acidente, essas coisas acontecer, mas graças a Deus, Deus ele sempre guarda a gente, entendeu? É. E a América, galera? Vamos falar um pouco sobre a América. Muita gente pede pra gente falar das nossas experiências de vida aqui na América. É, o nosso trabalho, galera, a gente trabalha com pintura, né? A gente, como a gente tá com a nossa companhia hoje, a gente sempre pega a pintura, mas geralmente os clientes sempre pedem pra gente fazer outras coisas também. Então quando você vier, tipo, você aprender a profissão, mas só que o cliente vai perguntar, ó, eu preciso também fazer isso e isso aqui. É uma maneira também de você ganhar um dinheiro extra e fazer, ampliar o seu negócio também. Isso também é muito legal, é importante também, né, Thiago? É importante você aprender outras coisas, você mexer com outras profissões, para você não ficar só no nicho só, entendeu? Isso aí. Aqui na América é o seguinte, às vezes você fica ali tipo uma semana em casa, principalmente nessa época do inverno, aí na hora que você vai e começa a pegar um serviço ali, um serviço outro, parece 5 de uma vez, 6 de uma vez. É engraçado isso aí, né, Thiago? Entendeu? Então tipo assim, graças a Deus, Deus sempre tá, ele abre a porta pra gente aí, a gente tá na batalha, tá na luta aí há 9 anos. Tamo aí, galera, entendeu? América é pra todos. Se você vem com a cara e a coragem, entendeu? É um conselho que eu sempre dou pra vocês. Se você tem um sonho de vir aqui pra América, experimentar um pouco de como é, né, a vida aqui nos Estados Unidos, é o seguinte, a gente usufrui realmente o que você trabalha, você consegue usufruir do que você ganha.
né? Mas aqui a gente rala muito, né? Muita gente no Brasil acha que vem de árvore, né, Thiago? É, o dinheiro tá em árvore aqui. Então, tá sempre alguém pedindo um iPhone, um tênis, uma... O pessoal não sabe como é que é. Não sabe quanto a gente rala. A gente consegue realmente comprar essas coisas. Essas coisas são supérfluas, mas, assim... Custa dinheiro, né? Custa dinheiro e é muita ralação. A gente tem que ralar muito também pra conquistar as coisas aqui. Porque as pessoas veem a gente, galera. Muita gente vê a gente só, tipo, arrumadinho. Aí, a Disney, carro novo, entendeu? Mas, tipo assim, galera, a gente... Ninguém sabe os bastidores. Vê que você levanta 5 horas da manhã todo dia. Exatamente. Menos 5, menos 7. Exatamente. Hoje tá fazendo muito frio lá fora, entendeu? Então é um frio que geralmente o brasileiro não tem a noção de como é, entendeu? Então, tipo assim, às vezes a gente tem que acordar 5 horas da manhã, entendeu? Uma mulher, uma dona de casa, que às vezes o marido sai cedo e ela tem filho pequeno e ela sai pra limpar a casa, e ela tem que, tipo assim, levar a criança cedo, gente. Às vezes tá escuro ainda, né? Pra poder deixar a criança num ababá, entendeu? Então, isso aí são as coisas na América, entendeu? Pra você vencer aqui, você tem que, sabe, ser forte. Você tem que primeiro agarrar em Deus, buscar em Deus, entendeu? Acreditar que os seus sonhos podem se realizar, entendeu? E correr atrás, entendeu? Que você vai conseguir, com certeza. Mas é um toque, entendeu? Quando você vir para a América, não venha pensando que tudo é fácil, entendeu? Que o mar de rosas, pô, vou chegar lá na América lá e vou andar de Ferrari, Entendeu, galera? As coisas não funcionam dessa forma, entendeu? Tudo tem um tempo. Tudo tem um tempo, entendeu? Não tô dizendo que você não vai conseguir fazer essas coisas. Só que tudo tem um tempo. Primeiro vem as lutas, vem a... Né? Aqui também tem as decepções, aqui na América, entendeu? Questão de confiar em pessoas também, entendeu? Aqui a gente se frustra. Mas só que, tipo assim, Deus, ele faz essas... experiência com a gente, permite isso pra gente aprender, entendeu? Então, cada ano que passa, você vai ficando mais forte, você vai, sabe, você vai tendo uma experiência de vida, sabe? Você vai carregando bagagem, então tudo isso é importante aqui na América, entendeu? E eu vou falar pra você, gente, essa terra é uma terra abençoada, galera. Nosso Brasil, ele é abençoado, mas essa América aqui, eu vou te falar, é uma terra abençoada por Deus, entendeu? Qual o conselho que você dá, Thiago, aí pra galera que tá vindo do Brasil aí, tá? Já manda um alô e um abraço pra galera do Rio de Janeiro, entendeu? Galera do Rio, aí a terra do Thiago lá de Volta Redonda, galera. Aqui tem muita gente de Volta Redonda, não tem, Thiago? Tem demais. Tem muita gente, galera. Antigamente aqui dava muito... Tipo assim, realmente a maior parte do pessoal aqui é o pessoal de Minas Gerais. É o que controla, entendeu? O que domina mesmo. É a comunidade maior aqui, o pessoal de Minas Gerais. Só que ultimamente, galera, a quantidade de gente que tá vindo de outros estados, Rio de Janeiro, pessoal do sul do Brasil, tem gente de Curitiba, tem uma galera de São Paulo também que tá vindo aí também, a galera ali de Guaianazes, entendeu? De Zona Leste, tem muita gente aqui. Então, tá, é legal isso aí. A gente vai conhecendo pessoas de estados diferentes também do Brasil. Isso é maneiro, entendeu? Mas voltando ao assunto, Thiago, qual o conselho que você dá pra galera que vem do Brasil e quer agarrar firme, que quer trabalhar, que quer conquistar os seus sonhos? Fale um pouco, tipo assim, no seu ponto de vista, o que a pessoa que vem pra cá, ela tem que ter em mente, o que ela tem que fazer, o que ela tem que buscar e o que ela tem que abrir o olho. Então, hoje em dia ela tem que ter foco. Na América você tem que ter foco e aprender uma profissão mais rápido possível pra você não ter que ficar trabalhando mais pra ninguém. Você abrir seu próprio negócio. É importante isso, né? É muito importante isso. A pessoa vir focar no trabalho, né? Vem com raça, vem com fé e foco. Esse aí é a coisa que a gente tem que chegar aqui, a gente tem que ter. Porque se não tiver, não fica um mês aqui na América. Quando chegar o inverno, só bate a solidão. Solidão, todo mundo fica com saudade da família,
fica dentro de casa, porque chega há pouco tempo agora, já não tem trabalho para essa pessoa, porque os mais antigos aqui sempre tá trabalhando, mas os mais novos, a maioria fica, são os mais prejudicados, fica em casa. Então, meu conselho para a galera hoje que tá querendo vir aí é levantar cedo, erguer a cabeça e sair para trabalhar e voltar, e mesma coisa no outro dia, e é foco. É isso aí. É isso aí, galera. Essa é a nossa vida. Ai, que sol, ai, que tempo bonito aí, ó, o solzão. Aí, galera. Essa é a nossa vida aí, todo dia. Vamos lá, agarrar, pegar a estrada, todo dia. Entendeu? Mas graças a Deus, Deus sempre tá dando vitória pra gente aí. Então, galera, pega a dica, é isso aí. Entendeu? A gente tem que focar, entendeu? No que a gente precisa fazer, entendeu? Acreditar em Deus sempre. E acreditar que tudo vai dar certo, entendeu? Se você já no Brasil aí tirou seu passaporte, tá correndo atrás do seu visto, entendeu? Não fica esperando não, vá lá, tira, entendeu? E o que for pra ser, galera, vai ser, entendeu? E é isso aí, entendeu? Tenha foco, entendeu? Venha com a cara e a coragem e acredite que os seus sonhos vão se realizar. Beleza? Esse foi mais um bate-papo, só um bate-papo, um feedback pra vocês, um pouquinho da nossa experiência de vida aqui na América, tá bom? E deixa nos comentários aí, se você quer, deixa uma palavra pra nós, seja elogio, seja uma palavra de ânimo, entendeu? Isso é muito importante pra gente, galera, até o seu like. Se você dá um like aí no nosso canal, isso aí motiva a gente a fazer mais vídeos aí pra vocês, tá bom? E aí vai vir mais conteúdo pra vocês, né? E a gente fica muito feliz em saber que vocês estão acompanhando nossos vídeos, tá bom? Um grande abraço pra vocês, um beijão. Manda um abraço aí, Thiago, pra galera. Todo mundo aí, galera. É isso aí, galera. Todo mundo com Deus. Com Deus aí, galera. Um abração. Tamo junto, hein, galera. Até o próximo vídeo. Tchau.